Olá meus amigos, estou aqui mais uma vez para fazer mais um trabalho para vocês, mais um vídeo. E hoje mais uma vez aqui em contato com essa belezura, com a natureza. E estou aqui gente para mostrar para vocês um pouco dessa grandeza natural e também em cima dessa belezura eu criei um moto que diz o seguinte: o sertão está mais bonito depois que a chuva chegou. Mas antes disso vamos eu peço a você que se inscreva no meu canal. Você que não é inscrito ainda, se inscreva, ative o sininho e comente. O seu comentário também vale muito, viu meus amigos? O moto diz o seguinte: o sertão tá mais bonito depois que a chuva chegou, e diz mais ou menos assim. Nosso sertão estava feio naquela quintura brava, o povo só reclamava perante o calor sem freio. E depois que o inverno veio, de roupa a mata trocou. E cada planta que brotou exala um cheiro infinito. O sertão tá mais bonito depois que a chuva chegou. Nós vamos ter muito alpiste girimum, feijão e milho. Jesus colocou mais brilho no filme que a gente assiste. O urubu ficou triste, a cigarra se calou. A passarada cantou, o mais divino bendito, o sertão tá mais bonito depois que a chuva chegou. Na quinta-feira passada foi sufocante a quintura, e na sexta a temperatura ainda foi mais elevada. No sábado de madrugada, a voz do Truvão Bradou. E o camponês se acordou com as nuvens, soltando o grito. O sertão tá mais bonito depois que a chuva chegou. Eu disse e digo mais vezes que Deus acerta e não erra. A água molhou a terra, alegrando os camponeses. Daqui a dois ou três meses a fartura vai ser show. E quem macaxeira plantou vai carregar de cambito. O sertão tá mais bonito depois que a chuva chegou. Num clima bom e sadio se encontra o nosso setor. Quem reclamava o calor agora agradece o frio. Do pé da serra ao baixio tudo se tranquilizou. Por isso obrigado eu dou a um Deus que muito acredito. O sertão está mais bonito depois que a chuva chegou. Pois é meus amigos, aquele abraço e fiquem com Deus.